profissionais nesse momento, profissionais do CONAS e também do Ministério da Saúde, fazem nesse momento a visita juntamente com os profissionais da atenção primária, da Secretaria Municipal de Saúde, a UBS da Baixinha, unidade de referência do processo de implementação da planificação em Caxias. Profissionais do Estado também chegam para fazer esta visita. O secretário Municipal de Saúde chegando aqui, junto com profissionais ali do Ministério da Saúde. Você pode ouvir.